Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Gudu, do canal Gudu Oficial É... youtube.com.br Oficial e do facebook.com.br Oficial também Antes de mais nada, vai lá no meu canal e vá lá na, no meu facebook, né? facebook.com.br Oficial E dê um curtir na minha página e se inscreve lá no meu canal, galera Bom, não sei se muitas pessoas vão acabar gostando ou não deste vídeo, aqui é meu canal, né? E o Facebook aqui tá demorando um pouco para carregar, não sei porquê. quê. Bom, enfim, não sei se as pessoas vão acabar gostando desse vídeo aqui, os fanboys da Asus, etc, etc etc. Eu vim falar aqui de alguns defeitos ou não sei se vocês podem entender como se fosse uma review dois do ZenFone 2 da Asus. Bom, fazem exatamente, acredito eu, dois meses que eu comprei esse ZenFone aqui, o ZenFone 2. Deixa eu aumentar a câmera aqui para vocês enxergarem. É aqui, ó. Zenfone. É o Zenfone 2 de 32GB. E é, eu fiz a primeira review. Desempenho ótimo, excelente. Porém, ele apresentou alguns defeitos, galera. Como vocês podem estar vendo aqui na imagem, a capinha ou o case dele tá rachando sozinho. Eu já vi que tem várias pessoas reclamando no Google, no Reclame Aqui, etc, etc, etc. Com referência... A esse tipo de problema, que ele simplesmente trinca, né? Aqui na parte de dentro, ele faz esse rachado sozinho, sem cair no chão, simplesmente ele no bolso. É, o meu e o da minha namorada, a gente comprou dois é, fone igual, e não foi nada barato, né? Se sabe que o preço varia é, de 1.200, 1.300 a 1.700, 1.800. Tem essa média, certo? É, então eu tirei foto, espero que vocês estejam conseguindo ver a foto aqui, vou mostrar mais de perto, mas ela tem... É um problema aqui ó, que está trincando né, nessa, nessa, nessa região, certo? E também aqui nessa outra região que é o, o outro lado, na mesma travinha. Para quem não sabe, isso daqui é uma trava. Ele tem uma, uma travinha no, no Zenfone aqui. Eu consegui tirar foto com a própria câmera do Zenfone um pouquinho mais de longe, sei lá, uns 3, 4 dedos de distância, né? porque não tá conseguindo de tirar a foto de mais, mais de perto. E a, aqui com o zoom fica um pouco ruim também certo então tem aí esses dois defeitos é, na capa do Zenfone na case como eles falam e eu espero que amanhã ou depois ligando na, na que hoje é feriado né quando eu tô fazendo esse vídeo que a ASUS simplesmente né troque as duas capinhas senão eu simplesmente eu tenho que sei lá passar super bond ou enfim para mim não faz uma diferença nenhuma tá trincando mas cara com o tempo eu sei que vai acabar quebrando enroscando e eu nem fico tirando e abrindo é, o Zenfone ali nem nada Outro problema apresentável pelo Zenfone, pessoal, é simplesmente a questão do chip. É, chip no slot 1 não está detectando. Talvez porque a solda ou aquele ferrinho que tem que apertar o chip, ele não aperta direito ou a solda está muito baixa. Eu verifiquei aqui que o componente do Zenfone, na parte do slot do chip 1, ele é, não tem... É, aqueles ferrinho como tinha no, no meu outro smartphone ele não é aquele ferrinho que é como se fosse uma molinha sabe ele simplesmente é uma solda é, ele é colado tá ele é como se fosse uma solda então eu achei isso muito complicado para falar bem a verdade para vocês deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui essa imagem vou até copiar ela porque ele não tem é simplesmente uma soldinha aqui então provavelmente o chip ele consome ou está derretendo, etc., e não está conseguindo é, deixar firme. E algumas pessoas estão usando é, nessa questão aqui do, do, do chip do, do primeiro slot: o pessoal está usando um calço, um papelzinho, alguma coisa assim, simplesmente porque é, o chip ele não alcança, ele fica frouxo ou com folga. Tá? Então, esse é outro problema que tem aí. No, no Zenfone, bom, deixa eu pegar essa foto aqui e jogar pra cá E vamos ver se eu consigo dar um zoom nela aqui para mostrar pra vocês Que é uma só, ou que é uma, uma ó, aqui, ó. não sei se vocês vão conseguir ver, mas essa parte cinza aqui de dentro Ele não é uma borrachinha, ele é simplesmente uma solda, no Zenfone no 1 aqui, tá? É, o que, que acontece com essa solda? É, ou tá derretendo, ou realmente tá desgastando, mas é, você precisa colocar um papelzinho e apertar o chip, por quê? Esse componente aqui, esse ferrinho que vocês estão vendo aqui, essa parte de metal Espero que vocês estejam vendo o vídeo decentemente Ele simplesmente deixa o chip um pouquinho frouxo, pouca coisa Então você pode pressionar isso daqui com um pouquinho mais de força né, Para o teu chip simplesmente ficar mais firme aqui e funcionar Se realmente não funcionar, testa outro microchip no slot 1 Coisa que o pessoal reclama e fala que não acontece aqui no chip 2 Tá? Só acontece nesse chip 1 Ele fica com mau contato Fica dizendo que o chip não existe, etc, etc Se realmente você testar e fizer Esse calço e forçar Não tô falando que isso é uma justificativa, tá, pessoal? É para você consertar Em vez de levar na asa Porque provavelmente esse casos vai fazer se você levar na assistência É óbvio, você não vai ficar com Ah, é um papelzinho, um calço ali é, Funciona, eu não vou fazer isso Gudu, você está falando é loucura, etc Bom, daí fica a critério de vocês, tá? Então é simplesmente isso. Outra coisa também que aconteceu é que eu não sabia, mas isso tem a ver mais com a operadora. Foi o consumo que ele vem configurado no 4G e simplesmente estava consumindo muito uh, os meus créditos sozinho, sem eu utilizar nada. Sério, estava consumindo simplesmente sozinho. Então eu fiquei meio enculcado. É, tá aqui, tem o ó, tem o flex o, o, o conector aqui. O que vocês podem ver ó, é só solda. Ó. 242, ou seja, você vai trocar essa parte aqui só se eles forem trocar, né, como vocês podem ver aqui. Mas o que conta aqui é que isso daqui é uma solda. E provavelmente eh, esteja muito baixa essa solda que não seja o suficiente para estar encostando no chip. Por isso que tem que fazer um apertinho. Mas se realmente não funcionar, essa peça aqui pode estar com defeito e eles vão ter que substituir querendo ou não. Queira, queiram eles ou não, simplesmente está aqui. Você vai precisar. É, trocar esse esse flatzinho que ele vai por baixo é óbvio né ele vai por baixo dessa carcaça aqui você tem que tirar os parafusos aqui que são uma chave fininha uma chave Philips e aí já era tá então nessa parte aqui do do, do Zenfone ó, seria como se fossem esses contatos aqui ó é simplesmente uma soldinha o chip encostou já era é, mas voltando ao, ao assunto ali que eu já mudei o foco aqui totalmente peço desculpa para vocês é, tá o que eu tava falando aqui eu mostrando ainda como é que ó, não tem a uh, não tem essa essas coisinhas que deveria ter aqui sabe então é bem é bem é bem chatinho eu achei é, meio errado isso daí né de, de não ter os pininhos que nem a gente sempre sempre via que era os pininhos assim e se, sendo simplesmente uma soldinha uma coisa assim que eu achei desculpa a, a, a fala mas uma coisa bem vagabunda que me incomodou quando eu vi no meu aqui já que o problema está no da minha namorada é, eu estava falando aqui com referência à parte é, do Zenfone ter saído caro, mas agora eu perdi a linha de raciocínio e voltei para esse problema aqui da, do, do chip, não sei porquê. E eu realmente acabei esquecendo. Eu tava falando... Eu ia falar, acho que do espaço. Ah, lembrei. Do 4G que gastava. Vocês tem que deixar ele configurado, gente. É, sempre no 2G ou no 3G. Porque no 4G ou qualquer smartphone, isso depende da operadora. E não é um problema do teu smartphone, tá? É um problema que a operadora simplesmente desconta porque tá com a linha 4G. Outro problema que não sei se pode ser dizer um problema. É, especialista ou um monte de gente vai vir me apedrejar aí com o Android. É, o Zenfone, ele acabou gastando... Muita bateria no começo até eu desabilitar vários aplicativos, vários app e cortar é, no, no gerenciador de início automático. Eu tive que retirar é, muitos aplicativos que estavam no meu, no meu gerenciador. Porque simplesmente é, eles estavam consumindo muita bateria. Eu acordava todo dia e estava lá com 75% de bateria e o celular estava em modo stand-by. Tá? Então isso eu achei bem complicado. É, a autonomia da bateria sim. Fazer o que? É Android, né? E, e vivem atualizando. Mas eu não achei lá essas coisas. Eu jogando, ele dura umas três horas, ele cai quarenta 50%, 40%. Jogando isso durante uma hora, no máximo, no máximo três horas, assim. é Clash of Clans, Mortal Kombat, é, Clash of Royale. Que vai usar o, o, o Wi-Fi e o negócio. E o Wi-Fi e vai usar também é, a própria o próprio 3, o próprio 3G não é usa só o Wi-Fi né enfim é, eu carreguei meu celular hoje estava aqui sem jogar nem nada já gastou aqui 15% e eu tinha muito essa neurose de querer é, bateria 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 mas uh, eu simplesmente tentava mexer no negócio de potencial mexia em tudo aqui e não funcionava é, não deixei instalado muitos aplicativos todo e qualquer jogo é, ele rodou leve a questão de desempenho tá uma maravilha o único problema são esses defeitos, é, se é que eu posso falar assim, é, defeitos estéticos, tá? É, se eu soubesse que daria talvez algum problema nesse gênero assim, é, eu acredito que eu teria pensado duas vezes antes de comprar. Mas acho que eu iria comprar já ciente que vai dar esse tipo de, é, esse tipo de problema também, pessoal, certo? É, então acho que o que eu tinha para falar do Zenfone é isso querendo ou não, infelizmente eu vou continuar com o Zenfone tá? Eu vou continuar jogando aqui, utilizando ele, porque tipo, oh, vou jogar o telefone fora, vou vender, vou comprar outro e vou enganar alguém para tentar fazer alguma coisa é, do gênero. Não, galera, eu não sou assim. Eu vou continuar aqui com meu, com meu smartphone, mas é, eu solicito para vocês que vocês tomem um pouco de cuidado com referência a à... A comprar, né? Se vocês chegaram nesse vídeo aqui, vocês já vão saber que dois meses de uso, mesmo sem derrubar no chão, ele vai quebrar, ele vai dar problema no slot. É a bateria, ela não ela segura a carga boa. Ela tem um carregamento super 10. Ela não vicia, tá? Pelo menos por enquanto, nesses dois meses de uso aqui, ela não viciou. E em modo avião, ela carrega muito mais rápido. Pelo menos o que eu recomendo vocês, comprar também o de 32 GB porque o de 16 ele não vem com esse é, com esse booster de, de energia e tudo mais. Bom, uh, o suporte da Asus eu ainda não fui atendido, mas eu já vi diversas reclamações, tá? É, várias reclamações se você colocar no Google ali eu reclame aqui, etc. Mas vamos pegar a questão proporcional, assim, não puxando a sardinha para Asus nem nada. É, a questão é simplesmente é, de que se uma só pessoa de, sei lá são 10 mil, 20, 50 mil, não existe tanta reclamação assim. Porém, a gente vai ver a partir de quantas visualizações ou buscas as pessoas vão estar tá, é, procurando aqui para o Zenfone 2 ou reclamando e vocês vão deixar os comentários e vão deixar aí um joinha para as pessoas verem que realmente dá problema. E vamos ver aí quantas pessoas assistem o vídeo, quantas pessoas concordam ou não se deu a, algum tipo de problema no Zenfone, certo? Vou, vou fazer com base aqui no joinha. Tá, então, quantas pessoas têm Zenfone e tiveram problema, deem um joinha. Quantas pessoas tiveram Zenfone e não deu nenhum problema e estão gostando, faz um comentário aí. meu Zenfone é bom, tá? Então é isso. Se deu problema, você dá joinha nesse like que vamos tentar fazer uma média e vamos tentar compartilhar o vídeo também é, para ver se a Asus Olha e arruma isso daí. Porque os Zenfone, se eu não me engano, está há 4 anos no mercado. Eu não, não tenho certeza. Ou dois. Eu posso estar tá falando alguma besteira aqui. Ou até um ano no mercado. Então tem muita coisa para o pessoal arrumar no Zenfone ainda. É, custo e desempenho. Ele realmente, assim, uma nota de 1 a 5. Eu vou ter que dar três. Por questão de. Tipo, ele tem um custo barato. Mas de, de fa, devido a esse tipo de problema. Eu poderia ter dado. Uma nota máxima, porque a princípio você tem celulares muito mais caros que não tem o desempenho é, do Zenfone, né? E só que se começar a funcionar, se começar a dar gargalo e falhas assim, realmente eu não sei, eu vou ter que diminuir mais um pouco essa nota aí. É questão de estética e questão de bateria também, é, continua tudo 3, eu não vou medir, vou dar minha nota meio que geral assim, só para o vídeo não ficar muito grande também. Então é isso que eu queria falar para vocês a princípio. É, decepciona, porque é carcaça vou ligar na ASUS e vamos ver aí o que acontece, porque são dois é, aqui em casa, tem outro uh, amigo nosso também, um casal de amigos também, que também reclamou falando que o problema do chip e o problema da capinha que trincar sozinha simplesmente só trincou, cara não caiu no chão nem nada, o da minha namorada ainda se caísse no chão tinha aquela aquela proteção de capa tem película e simplesmente não aconteceu nada outra coisa que tem no meu também é, a tela ela vem com uma com uma deficiência eu não sei se vocês vão conseguir ver nesse vídeo aqui é, deixa eu tirar aqui que quando eu passo mal a mão no, no, no negócio ele tem uma mancha tá que ele veio desde sempre deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês no reflexo é, aqui ou mais ou menos ó. é desse lado aqui aqui ó vocês estão vendo que ela tem essa mancha aqui ó tá é, que é só acontece quando eu faço daqui, ó, quando eu passo gordura do meu dedo na própria mancha. Vocês estão vendo aí ó, que fica essa mancha aí que parece tipo uma pirâmide ou uma barra de carregar invisível, bem nesse canto aqui, ó, galera. Ó, eu acho que dá para vocês verem bem aí, ó. Se eu colocar aqui uma sombra, sei lá. Vamos ver aqui se eu tampar um pouquinho aqui. Opa, ficou escuro demais. Cadê, cadê? Ah, bom. Eu acho que vocês estão conseguindo enxergar aí direito. Tem muita luz aqui, ó. Opa, beleza Opa, opa, opa ah, Cadê, cadê? Opa, deixa eu tirar Bom, enfim É nessa lateral aqui, ó Tem um reflexo que só acontece quando eu passo o dedo E tipo, fica uma gordurinha Aí eu olho assim e falo Cara, por que que tem... Tá tudo engordado Aí eu vou, dou aquela limpada assim Aí simplesmente a mancha, no caso assim, some Né, aqui eu não consegui limpar direito, mas Vocês podem ver, ó Que ela sumiu Ó, não é nenhum truque de edição, nem nada, galera Ó Aí eu vou passar o dedo aqui. Vou engordurar no caso, né? Porque eu tô usando durante o uso. Aí vocês conseguem ver que agora. Opa! Mais pra cá, ó. Ela simplesmente aparece, ó. Tá vendo? Aí, ó. Bem aqui na lateral, aqui, ó. Se eu passar aqui, ó. O dedo. Cadê? Opa, opa. Aqui, aqui, opa. É que eu não, não tenho muita coordenação, galera. Mas acho que já deu pra entender, né? Tipo, se meu dedo ti ó. Olha a mancha ali. Tá vendo? Opa, aqui. Aí se eu faço isso daqui, ó. Não, não mancha, ó. ó. Eu posso passar o dedo aqui, ó. Ele vai ficar só em sebate, Vocês vão ver ali. Mas ele não tem essa, essa linha mais escura. Tá vendo? Ele não forma essa outra linha escura. É, no celular ali que se mantém. Essa linha... Essa faixa escura aqui no canto. Só dá pra ver quando você coloca contra a contraluz. É, outra coisa também. Quando eu clico aqui no celular... Ele liga e ele pede a senha. Estão vendo aqui, ó. Só que raramente volte meia ele não pede essa senha. Sabe? Isso, tipo, eu, eu libero ele aqui, ó. Eu digito a senha. Libero, tá? E dou dois cliques aqui na tela. E esqueço. Deixo ele desligado. Deixo ele aqui em stand-by. Vou trabalhar. Deixo ele no meu armário. Quando eu volto da... da quando eu termino de trabalhar lá na minha, no, meu, no meu serviço. Que eu trabalho, né? <laughs> então, simplesmente, eu volto... É, dou dois cliques na tela e ele desbloqueia sem pedir minha senha Não deveria, ele deveria pedir a senha por causa do tempo que eu fiquei sem acessar tá? é, Eu fiz alguns testes aqui em casa e funcionou Então volta e meia funciona, volta e meia não funciona Mas enfim, era isso que eu tinha para reclamar Para apontar como alguns defeitos aí Do próprio Zenfone Que é defeito de fabricação E vou reclamar na ASUS E é isso pessoal, obrigado Já tinha explicado para vocês no começo do vídeo é, Gostou do vídeo, se inscreve aí no meu canal né? e também vai lá e curte o facebookcom gudo oficial é... e questão assim compraria o Zenfone 2 de novo bom eu acho que eu compraria mas já falaria que tem esses defeitos e pediria muito mais desconto porque são dois meses ainda está em garantia eu vou ver como é que a Asus é, me atende quanto à relação como esse problema da tela não me atrapalha é uma coisa digamos por estética provavelmente a Asus não vai trocar porque eu não vi isso daqui no começo, eu fui só depois que eu comecei a incebar o, o, o LCD que é Gorilla Glass. Ele não tem nenhum risco, mesmo se eu tacar a chave assim, ele é Gorilla Glass 3, então o Glass 3 é tranquilo. Outra coisa que, é, que às vezes é meio chato é que a capinha ela fica fazendo um barulho. Se eu fico apertando a capinha é, atrás, assim, é como se ela estivesse tentando é, encaixar. De um lado, sabe? E do outro lado aqui, ela não. É como se essa capinha fosse um pouco maior, né? E ela não, não encaixa, ela fica fazendo um barulho. Deixa eu mostrar para vocês aqui, de novo, que é outro problema que eu tinha esquecido de falar. Aqui, ó. Ó, ela tem dois lados. Esse lado aqui, ó, se eu aperto, ó, o celular é assim. Se eu aperto esse lado aqui, ó, ele fica fazendo um barulho. Se eu aperto esse outro lado aqui, ó, ele fica firme, sabe? Então eu não sei por que esse barulho, ó, Vou tentar fazer vocês escutarem. É como se tivesse alguma coisa, alguma travinha é, próxima aqui ou desencaixado. Mas se eu manter fixo aqui e apertar, ó, ele também, ó, ainda continua o barulho. Aí se eu aperto mais ou menos aqui onde tem as travas ou aqui na travinha, ó, não, não acontece o barulho, sabe? Então é alguma travinha ou algum, algum dispositivo que esteja com o tamanho errado, provavelmente da capinha. Eu não vou ficar abrindo aqui também porque senão já viu. Mas enfim, galera, é isso. Obrigado por ter assistido o vídeo até o próximo e fui. Não se esquece. Se você tem algum problema com o Zenfone 2, que é recorrente do que eu falei, ou algum outro, dá um joinha pra gente medir mais ou menos, compartilha o vídeo espalha para todo mundo que tem Zenfone 2. Se teu Zenfone nunca deu nenhum problema, você só coloca no comentário aí: "Meu Zenfone nunca deu problema", né? e também se quiser ajudar dá aquele joinha a gente sabe mais ou menos de 10 mil Zenfone 2 vendidos no Brasil quantos Zenfone deram defeito e deram esse mesmo tipo de problema para ver se a Asus futuramente é, toma algum princípio ou se pessoas que vão comprar pensem duas vezes que nem eu falei é ótimo o desempenho e custo-benefício é bom mas vai dar esses dois tipos de problema na verdade são dois três tipos de problema a tela com gordura no canto ali que fica aquela mancha é, o rachado nas, nas duas laterais aqui em cima e também é, o chip que fica mais ou menos aqui, assim que você tem que dar uma forçadinha, colocar um calço para funcionar, porque ele vai ficar com mau contato no slot 1, beleza? Um obrigado, até o próximo vídeo e fui!